nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Kimbangi soye. Kimbangi soye. Kimbangi soye. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meus pais, minhas mães, é verdade, nós somos muito hoje. Mas é uma grande lição também sobre o plano espiritual para nós todos que somos presentes aqui. Eu sentado aí onde eu estou, através dessas presenças, dessas pessoas que são presentes, estou a medir a minha responsabilidade. Estou a medir a minha ausência domingo na igreja, na Viana. Porque um dia como esse não devia ser assim. Porque hoje é um dia de libertação. Quando você está a lutar com alguém que é muito forte, tem um hino dos guitarristas que estão a ilustrar isso. Banco alulendo bem na yebianduanina bem pila mumpila. Quer dizer, a gente forte que tem armas de todos os tipos. Como conseguimos fazer fugir os brancos, nós que não tínhamos nada, se não era a força de nosso Deus? Está vendo? Estamos a ver a nossa responsabilidade. Hoje é um dia de libertação. Lutamos pela força de nosso Deus, como nosso hino, também outro hino que está nos ensinar. Kamungubu kovo sosolo bavuilenti mulusambulu mukumbwa mvuluzi. Quer dizer, não graças à nossa espada ou lanças que nós conseguimos nossa liberdade, nossa independência, mas na oração em nome do nosso Deus. Está vendo? Esses 12 hinos está a ilustrar o dia de hoje. É o dia que a autoridade colonial belga dê a liberdade nos kimbanguistas, que reconhecemos que essa vossa igreja, o vosso Deus, o Papa Simão Kimbangu, é um Deus verdadeiro. Nós, os belgos, vos deram vossa liberdade do culto. Agora não preciso mais de se esconder. Podem rezar livremente, podem evangelizar,
porque vossa mensagem é mesmo uma mensagem da salvação, de libertação. Meus pais, minhas mães, é um grande dia hoje. Devia ser a conclusão de tudo que nossos avós fizeram de 1921, quando o Papa Simão Kimbangu começou a sua obra, até dia 24 de dezembro de 1959, no ano que eu nasci. 38 anos de luta, de clandestinidade, de perseguições. Esse dia 24 de dezembro de 1959, que as autoridades belgas, não são as autoridades congolesas, belgas, e Deus arranjou as coisas dele dessa maneira. Aqui também são as autoridades portuguesas, em 1974, que deram a liberdade nos Kimbanguis para começar a celebrar os cultos deles. No Congo Brazzaville, mesma coisa. Está vendo? Devia ser um grande dia hoje, mas nós todos falhamos. Papa não estava na igreja domingo. Os responsáveis também que estavam na Viana não meteram mesmo muita insistência nessa data para ver que seja anulado da FAQI, fiscais e todos os grupos. Eu dizer, nós todos que somos aqui, somos abençoados, porque nós, Deus nos ajudou a nos lembrar dessa data, desse dia, para nós evitarmos a ira de nosso Deus. Porque imagina, se esse dia não foi celebrado como se deve, um culto da ação de graça para agradecer nosso Deus pelo seu amor imenso, para tudo que ele faz para nós, e a provocar a sua ira. É por isso, nós todos que somos aqui, temos essa responsabilidade de rezar, de dizer uma coisa, mesmo nos nossos corações, para esse dia, porque levamos o cargo de todos os nossos irmãos, nossas irmãs que são ausentes. É uma grande responsabilidade, é uma bênção também, porque esse dia, pelo menos, não passou assim. Vou pedir publicamente aqui na igreja, que seja ao nível do meu gabinete, que a nível do Colégio Nacional, para fazer um calendário mesmo claro, que indica todos os dias das festas da igreja, das celebrações, para distribuir isso a todos os responsáveis dos grupos, coro e movimento. É que na vez dele tinha essa responsabilidade de comunicar nos seus membros, é de insistir, de ensinar, para que nós todos respeitamos essas datas. É muito perigoso. Imagina se não rezamos hoje. Deus não ia. Aquilo que Deus não gosta é ingratidão. Não gosta isso. É verdade.
falta de reconhecimento num bem. Devemos evitar isso, meus pais e minhas mães. Isso é uma lição, para mim é uma lição espiritual. Eu vi meus filhos fiscais, começaram a organizar, estava a controlar. Como estavam a correr para ir procurar bandeira, se organizaram. Não penso que isso é a mesma bandeira que ele passa com isso, certamente, porque está a ver, ninguém pensou nesse dia. E isso não é bom. Deus não gosta de ingratidão. Isso não é nada bom. Eu estou a imaginar se hoje não tinha ninguém, se não fizemos esse culto. Nós todos que somos aqui, cada um tem uma coisa. Ouve bem aquilo que papai vai dizer. Hoje é um grande dia. Cada um de nós que somos aqui, temos uma coisa que nós fizemos na nossa vida, que provocou ira de Deus. Cada um de nós, estou a vos dizer bem, meus pais e minhas mães, ouve bem. Temos uma coisa que nós fizemos que provocou grande ira de Deus, mas nós não sabemos. Está vendo o perigo que nós temos? Cada um de nós. Muito nion swazalia wazana li kambu ya sala. E pesanzambe kanda. Kasi to yebite. Bamususu mi bale. Bamususu mi satu. Bamususu mi tan. Outro cinco. Está vendo? Papa Venâncio, o meu filho que pregou hoje, tocou esse aspecto. Está vendo? Era Nankai. Papa Fumalongo a tratar os doentes. Papa já falou disso. Abençoar as pessoas que tava, tinha uma fila ajoelhada, papa está a passar. Mas aquela mamã, papá não lhe toca, não lhe... Oh, papá está a passar, volta, vai e volta, não toca essa mamã está só aí. Quando o papá entrou, tem um papá protocolo que era um bocado próximo de nós, do papá. Ficou tocado para isso, seguir papá em casa. Perguntou no papá, foi se ajoelhar. Papá, desculpa, eu sou testemunho de um facto que não estou a entender, papá. Me clarece um bocado. Papá, eu estava a te acompanhar lá fora, a abençoar, a curar. Algumas pessoas, uma pequena palavra, algumas pessoas, tua mão, algumas pessoas, água benção, cada um. Com o caso dele, papá estava fazendo. Mas eu observei, tem uma mamã que papá não lhe tocou, passou várias vezes. Então isso me atormentou, papá, que não estou a entender. Disse, ah, meu filho, você é muito observador. Essa mamã fez uma coisa que provocou ira de Deus, a sua raiva. Essa mamã acabou. Ele nunca vai ver o reino do céu. Olha bem, ouve bem. Para ela acabou. É condenado. É condenada, por favor. Esse papá ficou chocado, o papá protocolo triste, entrou numa tristeza grande. Ele disse, mas papá, você anda nos ensinar que qualquer grau do pecado, qualquer grau do crime que uma pessoa comete, se ele se ajoelha e pede perdão, papá, você vai lhe perdoar. Agora essa mamã, aquilo que cometeu, papá está a dizer que
não pode ser perdoada. Então, se ele pede perdão no papá hoje, papá não vai lhe perdoar. Resposta do papá era clara. Ele disse: essa mamã, a coisa que pede perdão é ele, Deus já retirou. Está vendo? Quem sabe o acto que ele cometi que provocou grande ira de Deus? Ninguém. Está vendo? Porque devemos ser prudentes, devemos ser consequentes. Muitas das minhas mensagens eu pedi uma coisa: a nossa humildade. Fizemos o bem, o trabalho que Deus nos confiou. Não sabemos. É mesmo para essa razão, a causa disso, que cada uma de nossas orações começa sempre para: eu peço perdão para tudo que eu ando a cometer dia e noite, porque não sabemos. Está vendo? Deus pune. Pode ser duas pessoas com o mesmo pecado, mas o outro vai receber punição mais grave. Porque cada um temos nossos sinais. É o grau de nossa responsabilidade nessa obra. Cuidado, meus pais e minhas mães. É por isso que estou a dizer: quem sabe aquilo que ia acontecer se hoje não rezamos. Salo que é um passe, que a veio a cobana babanto, bamuna que é um passe. É um trabalho difícil. Você quer nos pede o conto, os contas, nós não lhe vimos. Nós temos só nossas mensagens. Temos só nossos joelhos para rezar. Temos os nossos ouvidos. Temos o nosso coração, nossa alma. Não controlamos nada. Tem muitas coisas que nós pensamos que temos razão, mas não é. Não temos nada razão. Esse trabalho nosso precisa muita humildade. Vou repetir isso 13 vezes. Preciso muita humildade. Esse trabalho precisa muita, muita humildade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado.